Eu acho que eles se merecem, né? Tanto esse Roberto Magela, se ele está com dificuldade de administrar a cidade, né? Se está mal assessorado, acho que ele tem que pedir licença. Fala, desculpa, gente, eu achei que era fácil ou que eu poderia ser competente para trabalhar em prol da cidade, fazer o meu papel de prefeito, mas infelizmente não estou dando conta. Ele não comprou um estúdio aí? Vai lá e declara isso lá, pede, olha, desculpa, gente, até mais, bora. Esse Heringer aí, ele é do PDT. Esse cara, ele é contra, foi contra o voto impresso. Esse cara aí é do PDT que apoia o Ciro Gomes, o Coroné. É o mesmo PDT que tem ligações com o PCCH chinês. Vive ali de mãozinhas dadas. Então, assim, o protótipo de ditador que é esse Robson Magela colocando essas restrições aí, né? Seja mal assessorado ou não, ele tem que pedir mesmo para sair, porque está fazendo um péssimo papel, né? Não consegue. E foi, ao que tudo indica, desmascarado pelo deputado. Esse deputado aí comunista, né? PDT comunista. E eles querem só holofotes, né? Ganharam já o espaço deles na imprensa aí, através de um jornal, né, que segue aí o padrão dessa mídia marrom, né? Então acho que já tá bom, já deu, acho que não merece mais nenhum tipo de repercussão, não. Eles se merecem. É isso aí, gente.